Vibe Mundial FM. Olá, boa tarde, você ouvinte da Rádio Vibe Mundial. O meu nome é Daniela Nicole, sou vidente, sensitiva, taróloga e espiritualista. Estamos aqui hoje para mais um programa Solarium, o seu ponto de equilíbrio, que vai ao ar todas as quartas-feiras, às 14 horas, e hoje estamos aqui, terça-feira, às 15 horas, tá bom? A gente também está ao vivo agora no meu Instagram Daniela Vidente Sensitiva. Você também me encontra no site danielavidente.com.br. Também no meu canal no YouTube. Aproveita, vai lá e se inscreve, tá bom, gente? Meu canal no YouTube é Daniela Vidente. Lá tem todos os meus programas e também tem alguns ensinamentos, tá bom? Bom, para você que tá querendo passar em uma consulta, né, comigo, mas quer saber um pouco mais sobre o meu trabalho, bom, o meu espaço fica bem pertinho do metrô Carrão. São realizadas consultas pessoalmente ou à distância, tá? A distância pode ser por chamada de voz ou de vídeo, tá bom? As consultas são realizadas com oráculos, mas principalmente através da minha mediunidade, com a ajuda dos meus mentores e da minha cigana Zaira. Através da consulta eu vou poder te orientar, né, e te passar todos os cuidados necessários para o seu problema, para o seu desenvolvimento, para a sua melhora, para o seu bem-estar ou para aquilo que você deseja, né? Às vezes uma abertura de caminho ou às vezes uma ajuda em alguma área específica da sua vida, tá? O meu espaço vai oferecer a você que está me ouvindo agora a ajuda que você está buscando para a sua vida, seja na área profissional, pessoal ou sentimental, através da vidência, da orientação do tarô e dos meus guias de luz. Nós vamos ajudar você a ter mais bem-estar, proteção, fortalecimento e desenvolvimento espiritual e pessoal, tá? Marque hoje mesmo a sua consulta comigo, o que pode ser consulta de búzios, cartas, tarô ou vidência. O telefone, falando nisso, primeiro, antes de passar o telefone, vou dizer, pessoal, eu tô tendo problema nas linhas telefônicas, tá? Então, assim, dá uma insistida quando tentar falar comigo, tá bom? Eu tive problema na linha fixa, o celular tá funcionando normalmente. Então, vai lá. O telefone é 95797-6301, 95797-6301, tá? E o fixo 11-2973-3793, 11-2973-3793, tá? Lembrando que a consulta pode ser chamada de voz ou de vídeo, tá bom? Pessoalmente ou à distância, você pode estar fazendo a sua consulta aí com a segurança da forma que você achar melhor, né? Com a segurança que você quiser da sua casa, ou pode vir até o nosso espaço, que também você vai estar lá em um lugar seguro, adequado para a consulta, tá bom? O meu espaço é direcionado para ajudar ao próximo, com rituais específicos de limpeza, purificação espiritual e energética, contra a magia negra, obsessores, para abertura de caminhos, amor, trabalho e família. Se você está se sentindo cansado, angustiado, descrente, você está precisando de ajuda e fortalecimento mental e espiritual. Eu quero e vou te ajudar a desvendar todos os impedimentos que estão atrapalhando a sua vida através de uma consulta de vidência, búzios, cartas ou tarô. Eu vou te orientar como hábitos de positividade são sempre muito bem-vindos à nossa vida. E se você não consegue manter a positividade, está sempre indisposto, se sente esvaído, sem foco, tem planos, mas não consegue pôr em prática, você está precisando renovar as suas energias. Então, olha,
Renove as suas energias e abra os seus caminhos com a minha ajuda. Marque agora a sua consulta e, através da consulta, a gente vai te orientar como você alcançar isso. O telefone, novamente, 11-95797-6301. 95797-6301 ou fixo 2973-3793, 2973-3793. Tenho outros telefones, mas é só entrar nas minhas redes sociais, você encontra fácil o meu telefone, né? Quem tá aí no Instagram querendo participar do programa, gente, é só ligar na rádio. Liga na rádio, vou passar o telefone agora. Vocês ligam na rádio e participam comigo aqui, ao vivo. O telefone da rádio é 3171-0221 ou 3262-4490 e a gente vai estar fazendo aí uma tiragem de cartas para tirar dúvida aí de quem ligar, entrar em contato com a gente. Tem alguém na linha? Alô? Alô, boa tarde. Boa tarde, com quem eu falo? Eliana. Eliana. Qual é a data de nascimento, Eliana? Eu nasci no dia 6 de março de 1977. Qual é a pergunta? Eu quero saber, Daniela, se tem alguma coisa, algum trabalho feito na minha vida sentimental. Tá, você quer saber se tem algum trabalho feito ou alguma coisa te atrapalhando na sua vida sentimental, certo? Isso. Tá, vamos ver aqui a Eliana. Olha, eu vejo aqui algumas coisas sendo cortadas na sua vida afetiva, mas não vejo trabalho feito. Tá? Eu vejo até que você tem aí um ciclo a ser encerrado e a partir desse momento que esse ciclo foi encerrado, as coisas tendem a melhorar para você, tá bom? Na sua vida afetiva, tá bom? Quanto tempo demora? Ah, aí assim, olha, o que eu vejo aqui, coisa assim, acredito que coisa de uns 3 meses, mas depende de coisas que você tem pendentes a fechar esse ciclo, tá bom? Tá bom. Então tá, qualquer coisa, querendo uma consulta completa, liga aí, marca e a gente vai te orientar melhor, tá bom? Alô? Alô? Boa tarde, com quem eu falo? Boa tarde, é a Elisa? Certo, qual é a sua data de nascimento? 16/9/96. Eu gostaria de saber da minha vida com o meu companheiro. Tá. Especificamente, você queria saber alguma área fora? Você quer saber sua vida com ele, mas é parte profissional ou só na área afetiva mesmo? Afetiva. Afetiva. Eu vejo assim, olha, eu vejo que precisa haver algumas escolhas, mudanças para melhora, tá? Vocês têm como melhorar, mas precisa mudar. Então, precisa ver as escolhas. Aqui no momento, a gente está separado. Eu preciso mais saber se vai ter volta. Então você fez a pergunta. Então, assim, olha, errada, deixa eu te explicar. Né? A pergunta, o que eu posso te responder é devido ao que eu vi. Então, vai ter que ter mudanças, né? Para ver a melhora. Então, tem que ter escolha de caminho, a mudança. E pode ser que vocês voltem. Agora, eu não puxei para isso, tá bom? Infelizmente, a pergunta, se você tivesse perguntado objetivamente, eu conseguiria te responder melhor. A gente faz uma puxada só de 3 cartas, tá bom? Tá bom. Fica com Deus. Muito obrigada, tá? Alô? Oi. Oi, boa tarde. Com quem eu falo? Boa tarde. Stephanie. Stephanie. Qual é a pergunta? Oh, perdão, a data de nascimento? 5/8/90. Qual é a pergunta? Então, é sobre um rapaz que sempre me procura e depois a gente briga. Eu queria saber o que ele sente por mim pra estar fazendo isso. Vocês chegam a ter um relacionamento afetivo, não? É um relacionamento, sim, mais de amizade? É afetivo. Afetivo? Tá, você quer saber o que ele quer com você? Isso. Tá, vamos ver aqui o que ele quer com ela. Eu vejo que, assim, ele quer uma proximidade com você, mas ao mesmo tempo ele é indeciso, não consegue, ele tá em cima do muro, vamos colocar assim logo de uma vez, né? Uhum. Ele precisa
acertar algumas coisas no caminho dele, que talvez ele não consiga tomar a decisão por causa de algo do passado que está atrapalhando ele. Tá? Então, assim, tenta mudar com ele um pouquinho para ver se existe uma mudança entre vocês. Mas, assim, não vejo que ele vai tomar uma decisão agora. Então, um pouquinho de paciência é bom, tá bom? Tá bom, então. Obrigada. Fica com Deus. Tchau. Alô? Alô, boa tarde, Dani. Boa tarde, com quem eu falo? É o Antônio Carlos Santos. Qual a sua data de nascimento, seu Antônio? 13/1/74. Qual é a pergunta? A pergunta é sobre uma causa na justiça, se eu vou receber ainda esse ano. Vamos ver se sai aqui a sua causa na justiça. Olha, eu vejo aqui que você precisa ter sabedoria. Obstáculos aparentes no seu caminho. Então, tem alguma coisa ainda que está impedindo a resolução desse problema, né? Sair essa situação, melhorar, se encaixar. Não vai se encaixar agora. Não é uma coisa para agora, para esse ano. Tem que ter paciência, sabedoria e encontrar os problemas para superá-los. Mas você consegue superá-los, tá bom? Mas tem que ter paciência. Tá, obrigado, Dani. Nada, fica com Deus. Alô? Oi, boa tarde. Boa tarde, com quem eu falo? É Gorete. Gorete. Qual é a data de nascimento, Gorete? 10/07/1960. Qual é a pergunta? Então, eu sou separada e ainda não saio do divórcio porque eu tô me sentindo lesada, então não assinei, né? Uhum. Eu queria ver se vai fazer a partilha correta, o que me é de direito, quando fizermos. Vamos ver se você vai conseguir o que é de seu de direito. Sim. Olha, eu vejo aqui muitos obstáculos, vejo dificuldades, tá? Vejo que você é uma pessoa forte, você tem força para lutar, mas eu vejo aí um certo sofrimento, luta e desgaste nisso. Então, assim, não vejo que você vai conseguir isso daí de mão beijada, nem capaz de nem conseguir, tá, Gorete? Sendo bem sincera com você, você vai ter que lutar muito pra poder conseguir isso, mas assim, não desiste, tenta, porque vale a pena, tá bom? Ah, sim, muito obrigada. Nada, fica com Deus. Vibe Mundial.